Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Muitos estão me perguntando nos comentários que não estão conseguindo conectar o seu videogame PlayStation Slim, PlayStation Pro, PlayStation, o Fat, qualquer tipo de PlayStation, sendo 4, você consegue conectar ao monitor. Primeiro de tudo, pessoal, você deve ter uma pecinha dessa. Não precisa ser exatamente essa, não precisa ser desse modelo, mas ela tem que ter essa ajuda, essa alimentação, senão não dá certo. Precisa ser dessa marca? Não precisa ser dessa marca. Essa daqui tem umas que é vendida assim. Quando você for comprar, você procura de HDMI para VGA com alimentação 5V DC. Não compra o contrário. Tem uns que compra de VGA para HDMI. Tem que ser de HDMI para VGA. Pode ser qualquer marca, tá bom, pessoal? Não precisa ser dessa marca, desse modelo. Ó, ela precisa dessa ajuda de alimentação 5V DC. Se você colocar ela sozinha, não vai funcionar. Você vai precisar dessa alimentação aqui de 5V, porque senão não vai ter força de empurrar o VGA. Então vamos lá, pessoal. Fácil, fácil, fácil. Aqui, pessoal, é o som. Porque esses monitores antigos, que são VGA, eles não têm som. E o VGA não carrega som. Esse cabo VGA não carrega som. O único que carrega som é o HDMI. Só que o HDMI vai morrer aqui e transformar em VGA. Então ele vai separar o áudio aqui para você, tá vendo? Tem uns que é conectado aqui. Ó, então tá vendo, ó, o plug de áudio aqui e o 5V DC. Não confunda os dois, tá bom? Para ligar, pessoal, é fácil, simples, não tem segredo. Se você já usa o seu fone aqui, seu headset aqui, pode ficar tranquilo, pessoal. Pode continuar usando, só vai sair imagem aqui. Não, quem joga no monitor vão ser os meus filhos. Então eles precisam da caixinha de som aqui. Então você pode ter essa caixinha de som simples, ó. Ela é bem simples, essa caixinha de som, ó. Ela é alimentada também via USB. Pessoal, você pode colocar naqueles carregador de celular também, tá? Para alimentar aqui a energia. Não precisa ser conectada só no videogame, porque o PlayStation 4 Slim, ele tem pouco USB, só tem dois USB. O pessoal gosta de jogar com teclado e mouse e acaba ocupando espaço. Então você pode ligar naqueles carregador de celular. Então, eu vou conectar aqui, ó, VGA. Vou conectar o VGA aqui e vamos conectar aqui já o cabo de energia, para ficar fácil para a gente ligar aqui atrás do videogame. Não confunda, cabo de energia é aqui, pessoal, 5V DC. Aqui você vai ligar as caixinhas, já vamos ligar as caixinhas aqui, as caixinhas de som, a saída das caixinhas de som. Certo, esse daqui você vai precisar conectar o USB, o PS4 Pro tem o USB lá atrás, mas esse, o Slim não tem o USB lá atrás, então você pode conectar na frente também. Aqui no HDMI, você vai conectar aqui, ó, no HDMI. Conectei no HDMI aqui. Então ficou aqui, ficou a ajuda 5V DC. Aí você vai pegar essa ajuda 5V DC, você já vai conectar no USB. Pode ser nas fontes também, tá bom? Ou pode ser no USB da frente, na frente do videogame ou nas fontes. Eu vou conectar aqui porque o PS4 Pro, ele tem vários USB. Tem três, né, se eu não me engano. Dois na frente e um aqui atrás. Conectar o monitor na tomada e conectar também aqui o PS4 Pro. Então, deixa eu só mostrar uma coisa aqui para vocês. Muitos falam que essa pecinha dá problema fácil. Realmente, pessoal, a saída de ar quente é com o cabo torto assim, ó, fica pesando no HDMI, ó. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu pegar desse lado, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Fica pesando aqui o HDMI, aí fica balançando. Aí o ar quente que sai aqui começa a derreter as soldas aqui da pecinha. Então quando você colocar a pecinha, tenta colocar bem calçada, porque ela fica, ó, ela fica um pouquinho, ó, ela fica para fora da mesa, ó, então ela fica tipo um pezinho aqui. Então tenta colocar um calço, alguma coisa aqui, para você não perder esse modelo. Tem um outro modelo que é vendido aqui no Mercado Livre, que é bom para caramba também. Eu vou comprar um desse para fazer um vídeo breve para vocês. Então vai ficar assim, ó. Vou virar o monitor aqui. Monitor já ligado na tomada, você vai apertar o botão eject, verifica se não tem mídia aqui, porque ele vai pular a mídia para fora e vai ligar o videogame. Sem mídia, você segura o botão eject e segura o botão power. Segurou o botão eject e o botão power, espera dar um bip. Deu um bip, solta o botão power e só segura o botão eject até ele aparecer a imagem, pode soltar o botão eject. Bom, pessoal, apareceu a imagem. Certifique se tá bem encaixadinho, você dá uma apertada aqui,
Apareceu a imagem, ele já tá falando aqui, ó. Conecta o controle do All-Shock usando o cabo USB. Vou pegar o cabo USB aqui. Coloquei o cabo USB. Conectei aqui no controle. E vou segurar o botão PS. Segurou o botão PS, vai aparecer aqui várias opções. Você vai pegar a opção número 2, alterar a resolução. Clicou em alterar a resolução, você clica OK. E ele vai fazer um reiniciar aí o seu PS4. Pode ser o Pro, o Slim ou pode ser o Fat também. Qualquer PS4 funciona. Bom, ele reiniciou aqui com o símbolo da PlayStation. Aqui que está o segredo, pessoal. Você nunca deixa automático, ele vai vir automático, você não deixa porque não vai funcionar. Você clica aqui no botão, clicou no botão PS, ele já deixa você mexer aqui. Então vamos lá, eu tenho aqui essas resolução, 720p, 1080i, 1080p e 4K, né? Porque esse é o PS4 Pro. Eu sei que o meu monitor é 720p. Antes de colocar 720p, você vai fazer um procedimento aqui no monitor, porque tem monitor que não passa daqui. Então você vai vir em menu e vai procurar aqui, pessoal, reset de fábrica. Porque tem monitor, principalmente os da Samsung, travam em resolução baixa. Então você vai ter que dar uma configuração de fábrica nele. Seria um reset de fábrica. E você vai dar um reset de fábrica. Faça duas ou três vezes. Para ter certeza, vamos dar outro reset de fábrica? Um reset de fábrica. Sim, outro reset de fábrica. Aí beleza, tá ok. Aí você vai colocar 720p. Muitos perguntam também. Muitos me falam assim, a imagem fica lenta? Pra mim, não fica lenta. Pra mim, pros meus olhos. E tem um objetivo bom de ligar no monitor. Que se você é um cara que faz live ou alguma coisa desse tipo, você não consegue jogar muito tempo olhando pra uma TV, de 4K ou 1080. Pelo menos a minha vista é muito sensível e dói muito. Então eu vou colocar 720p. Coloquei 720p... ele automaticamente já entra e ele funciona aqui e o som sai nas caixinhas de som. E o pessoal me pergunta, e a imagem é bonita? Pessoal, lógico que não é uma imagem 4K, esse monitor é um monitor 720p, não é uma imagem 1080, mas ele quebra um galho. Por exemplo, se você tiver só uma televisão na sua casa e as crianças jogam no seu videogame, é uma boa opção. A minha opção aqui pra mim é porque eu gosto de fazer live num canal secundário de live. Conheço os nossos canais aí. Eu consigo ficar várias horas jogando aqui sem cansar a vista no monitor. Forte abraço, qualquer dúvida é só perguntar nos comentários. Valeu, vocês são demais.